você que nos acompanha pelo canal Santa Luzia TV, quero fazer um convite muito especial a você e a sua família para no dia 21 de novembro, às 18 horas, participar na paróquia de São Sebastião de Caraúbas da Santa Missa, na qual Glauber Fernandes e eu, Demétrio Júnior, seremos ordenados padres para o serviço da igreja. É a missa da festa da apresentação de Nossa Senhora. Por isso que queremos convidar todos vocês e sua família para conosco compartilhar desta alegria. Contamos com a sua presença, com a sua oração. Desde já queremos também agradecer pelas orações e pela contribuição ao longo dessa nossa caminhada vocacional. Deus abençoe a cada um de vocês. Rezem por nós, rezem pelo nosso ministério. Estaremos rezando também por vocês. Deus abençoe e que Maria seja.